A CNA, a Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, realizou nesta quinta-feira uma reunião conjunta das Comissões Nacionais do Café e de Hortaliças e Flores para discutir temas trabalhistas, como a norma regulamentadora 31, que trata sobre a segurança e saúde no trabalho no setor agropecuário. A norma regulatória foi atualizada recentemente pela portaria número 22677 e entra em vigor no dia 27 de outubro deste ano. Quem vai conversar sobre essa reunião conjunta e o que a norma poderá trazer de avanços para o setor, a gente vai ver agora via internet com Rodrigo Ugnei, que é assessor jurídico da CNA. Boa tarde, Rodrigo. Obrigado por participar com a gente aqui do AgroMais, viu? Boa tarde, Zé Marcelo. Boa tarde, Ananda. Nós que agradecemos a oportunidade de estar aqui falando um pouco mais, né, sobre a NR31 e trazer, né, todos os avanços e todo o papel que a CNA teve dentro desse processo de revisão. Muito bom, viu, Rodrigo? Boa tarde. Bacana ter você aqui com a gente para falar desse assunto importante, né? A instrução normativa, ela vai entrar em vigor agora nesse mês de outubro. E eu queria que você começasse contando para a gente, né, como é que aconteceu esse processo de revisão da norma. Então, o novo governo, ele veio com uma proposta de revisão de todas as normas regulamentadoras. E aí, né, dentro desse processo estava a NR31. Como a gente já tinha um estágio mais avançado de discussão, né, porque antes desse governo a gente tinha uma comissão chamada Comissão Permanente Nacional Rural, que já discutia a NR31, o governo optou nesse primeiro momento, né, nessa primeira leva, vamos falar assim, de atualização, de colocar a NR31. E aí ele montou um grupo de trabalho tripartite, que é composto por empregadores, por representantes dos empregadores, nós, CNA, representantes dos trabalhadores e representantes do governo, com o Ministério Público do Trabalho como observador, para fazer essa revisão integral da norma da NR31. E é importante ressaltar, né, que dado esse histórico que a gente tinha, esse amadurecimento na discussão, a gente teve um texto aprovado com 100% de consenso, o que é um histórico, é um marco histórico, porque é uma das maiores normas que a gente tem hoje, a NR31. Então isso demonstra a maturidade que a gente atingiu com esse novo texto da NR31. Ô Rodrigo, e quais são, então, já que você destacou, né, usou a expressão novo texto da NR31, eu queria aproveitar essa linha de raciocínio para você dizer para a gente quais são os principais pontos que esse novo texto traz e o que, é que ele traz de cenário positivo para o setor. Bom, em primeiro lugar, a gente trouxe mais segurança jurídica para o trabalhador. Dentro desse novo texto da NR31, né, que foi revisto integralmente, teve uma redução de 23 para 17 capítulos, inclusive, nós trouxemos mais segurança jurídica. No início da norma, a gente prevê, de forma expressa, que aplica-se ao setor rural somente a norma regulamentadora 31, o que é um avanço importante, porque era muito comum a gente ter em fiscalizações do Ministério do Trabalho, o antigo Ministério do Trabalho, atual Ministério da Economia, exigências de normas regulamentadoras urbanas. E o produtor não sabia, muitas vezes, que tinha que aplicar a norma regulamentadora urbana e era autuado, porque realmente não era para ele ser cobrado disso, mas a fiscalização cobrava. Então, para trazer segurança jurídica, a gente trouxe expresso que aplica somente a NR31 e aquelas normas que forem citadas expressamente. Então, com isso, a gente deixa uma redação objetiva, clara, para que não tenha aplicação de outras normas, o que representa um ganho muito grande para a gente. Um outro ponto que a gente trabalhou foi a simplificação do texto sem redução de mérito. A gente trouxe um texto mais claro, mais objetivo, que facilita o entendimento pelo produtor e aí, consequentemente, reduz a possibilidade de equívocos interpretativos na hora de aplicação da norma. Rodrigo, e a norma, ela institui também o Programa de Gerenciamento de Risco no Trabalho Rural, né, o PGTR. Eu queria que você contasse, né, como é que isso vai funcionar e qual que é a importância desse programa quando a gente fala em segurança jurídica, na saúde e na segurança do trabalhador do campo. Então, dentre essas normas urbanas que eram aplicadas no setor rural, tínhamos a NR7, que tratava do Programa de Controle Médico e Saúde Ocupacional, NR9, que é o Programa de Prevenção de Riscos Ambientais. Eram as duas normas que a gente mais sofreu autuação, que não a NR31. E
Isso se dava porque esses dois programas de gestão, apesar da NR31 ter o seu próprio programa de gerenciamento de risco, eles exigiam também o urbano. Agora a gente fez uma harmonização entre o programa de gerenciamento do trabalho rural, PGR-TR, fizemos uma harmonização com o PGR, né, do urbano, mas com as devidas adequações para o meio rural. Com isso, novamente, trazemos segurança jurídica, porque não vai ser necessário mais, além do programa do rural, você ter o programa do urbano, e trazemos também mais segurança para o trabalhador, porque esse programa vai ser feito pensado e para aquela atividade, ele vai ser feito, né, especificamente para aquela atividade. Dentro dele vai ter um inventário de risco, um plano de ação e todos os cuidados de saúde ocupacional que tem que ter, os exames têm que ser realizados e etc. Então, você vai ter muito mais clareza em um só documento, né, muito menos burocrático, para poder garantir a segurança do seu trabalhador. E um outro ponto que a gente teve um grande avanço foi um dispositivo dentro da norma que prevê que o governo vai disponibilizar uma ferramenta gratuita online para aqueles produtores, né, empregadores que tiverem até 50 trabalhadores, para poder fazer esse programa de gerenciamento de risco para eles. Você vai entrar na plataforma do governo, vai preencher o que tiver que ser preenchido, nós ainda não sabemos, porque o governo está no processo de elaboração dessa ferramenta, e essa ferramenta vai dar o programa de gerenciamento de risco no trabalho rural com todas as diretrizes que devem ser aplicadas na propriedade. Com isso, a gente ganha com a disseminação do programa de gerenciamento de risco, a gente vai ter um alcance muito maior, porque às vezes faltavam profissionais em algumas regiões para poder fazer esse programa, e aí, consequentemente, a gente traz muito mais segurança para o trabalhador e para o produtor. Muito bem, Rodrigo Guinei, assessor jurídico da CNA. A gente quer muito agradecer você pela entrevista, pela disponibilidade em trazer essas informações para a gente e convidar para que você volte sempre trazendo informação aqui para o nosso telespectador, viu? Obrigada, Rodrigo. Bom, eu que agradeço. Como eu falei no início, é sempre um prazer estar falando sobre a NR31. Estamos à disposição de vocês para virmos aqui sempre que possível trazer um pouco mais de informação para o nosso público.